Essa cachorra é recente em casa, tá? Desse mês de junho. Ela foi doada pela Companhia das Patas, uma cachorra que foi atropelada e largada. A gente acolheu ela aqui. E esses três gatos aqui, aparentemente três fêmeas, foram largados lá na frente de casa, tá? Nesse frio, dentro de uma caixa, magro, chorando, tudo remelado. E a gente acolheu eles aqui para que eles pelo menos criem uma resistência até encontrarem donos. São gatos lindos, pretos, tá? A gente está cuidando deles aqui. Se alguém se interessar, a Companhia das Patas se comprometeu a castrá-los, se necessário, para quem quer. Valeu!